Bem, olá, a nossa convidada de hoje, como vocês acabaram de ver, é Cida Moreira. Ela está novamente em Porto Alegre para o show Soledade Solo, hoje e amanhã, no Café Fonfon. E também está conosco o poeta, compositor e cantor Guto Leite, que lançou recentemente seu segundo disco com participação da Cida. Tudo bem? Tudo bem, tô ótimo, né? Um prazer estar aqui com ele. Para mim também, sou fã da Cida já há um tempo, uma alegria só. A gente se conhecia pela internet. É de trabalho, né? Mas nunca tínhamos nos encontrado. É. Olha, que legal, então, primeiro encontro aqui. É. Olha só, Cida, no ano passado você apresentou o show Soledade na abertura do Porto Alegre em Cena. E agora volta nesse espaço mais intimista, íntimo, né? Solo, só você ao piano, ali no Café Fonfon, né? O que, que muda no repertório? O repertório é quase... Eu acho que do repertório do Soledade Grande, que eu chamo, eu só canto cajuína. O resto são músicas que estão no repertório, que também teriam alguma delas entrado no outro Soledade, e que ficaram, não couberam, a ideia primeira não ficaria tão fechadinha, tão perfeita. Então, eu fiquei com esse repertório na minha vida rodando, até que um dia o Zé Pedro, da Joia Moderna, falou, vamos fazer, já está gravado esse repertório, já tinha gravado esse show também na Casa de Francisco, em São Paulo, que é um espaço meio similar ao Café Fonfon aqui em Porto Alegre. E a gente foi ouvir a gravação, estava linda, muito bem feita, e fomos para o estúdio, terminamos, masterizamos e está saindo o Soledade Solo. Eu acho que, na verdade, a ideia do Soledade, ela não se esgotou ainda em mim, sabe, em mim, na minha pessoa. É isso por isso. E qual é que é a ideia do Soledade? Então, a ideia do Soledade, ela assim, ela passa por uma cidade chamada Soledade, no interior da Paraíba. Quando eu fui fazer o filme lá, O Deserto, que estreia agora em maio, no cinema, já passou por vários festivais, a gente passou lá um tempão naquele sertão. Eu passei numa cidade antiga, nordestina, em plena extinção, digamos assim, como esse Brasil mais simples, está morrendo, as pequenas cidades e tal. E eu fiquei, aquilo me deu uma coisa qualquer, fiquei com aquilo. Quando terminei de gravar o disco, quando eu fui pensar num nome, quando a gente ouviu aquele material, a primeira palavra que me veio foi Soledade. Porque a gente foi lá no Google, e o Soledade tem muitos significados. Ele pode ser soledade de solidão, soledade de sozinho, soledade de uma coisa absolutamente íntima, própria. E lá na descrição de por que, que a cidade chama Soledade, é que ela era chamada a cidade das araras azuis, quando ela foi fundada na década de 20, onde andava por lá o Lampião, o Frei Damião e tal. Então, veio esse nome que é poético E tem quatro soledades do Brasil, inclusive uma no Rio Grande do Sul. Tem outra no Piauí, e tem em Minas Gerais, e tem na Paraíba.
Olha só, foi se espalhando também, né? É o próprio Brasil. E eu vou ser, esse ano, não sei quando, eu vou ser homenageada em Soledade. Vou ganhar o título de cidadã de Soledade, lá na Paraíba. Que ótimo. Que bacana, né? Que legal. Bom, mas olha só. E o segundo disco do poeta, compositor e cantor Guto Leite se chama 10 canções sem as quais você não poderá viver nem mais um segundo. E como nós dissemos, tem a participação da Cida Moreira, né? Como é que foi esse encontro aí, Guto? Então, eu já conheci o trabalho da Cida há bastante tempo, né? Ela tem uma gravação muito importante, salvo engano, do final dos anos 80, do Brecht. Não é? 88 e 89. É. Que eu já acompanho já há algum tempo. Eu vi a Cida cantando aqui no teatro, um teatro no centro, acho que foi o Teatro de Arena com o Arthur. E aí, quando aconteceu da gente falar, bom, vamos vai ficar no disco. Que é Arthur de Farias. Arthur de Farias. Que é o produtor do disco, que é o nosso... A pessoa que nos aproximou. Isso, é. Porque eu já conheço o Arthur desde que ele estava fazendo mestrado na URGS. Eu acho que ele é parceiro da Cida já há um tempão, né? Eu inaugurei o Santander Cultural com um show com o Arthur em 2001, exatamente no dia que caíram as Torres Gêmeas. Olha só, vamos escutar um pouquinho da música aqui. Calma, Bamba. Do chão foi sair. Para ouvir, e voltei para pesar a dor. Escancarei nossa cortina. Como é que foi a produção dessa música que está com a Cida? Essa música, ela começa com o Pedro Destro, que é um baixista de São Paulo. Maravilha. Ele me envia a melodia, assim, e eu fico com a melodia um tempão e tal. Aí, a única ideia que me veio, e normalmente comigo ela vem em bloco, assim, foi pensar, eu posso fazer duas vozes, uma voz de alguém que está vendo uma menina brincar e a menina some, e uma outra voz de quem levou a menina que estava brincando embora e tal. Aí ele ficou meio assustado, assim, não pode. Aí eu fiz a letra e aí começamos, né? Fazemos arranjo, nós temos arranjo juntos. O Arthur depois entra com a produção, ele ajeita o arranjo e tal. E aí na hora que foi escolher a intérprete, eu falei, será que pode ser assim? Mas o disco todo, ele tem uma densidade muito grande, que é uma densidade musical contemporânea de muitos compositores do Brasil inteiro da sua geração. Que eu admiro profundamente. Fico até sem graça, assim, né? Não, a gente tava falando um pouco fora do ar aqui, que também é um pouco dessa formação de pessoas que têm 20, 30 anos, formadas nesse ambiente democrático dos últimos 15 anos, né? De universidade de ponta, exatamente, pública, exatamente. Diversidade, pessoas entrando na universidade. E esse espírito dos últimos 15 anos começa a desaguar agora, né? E isso é um pouquinho da tua trajetória também, né? Você é mineiro, mora em Porto Alegre há quanto tempo? Desde 2008. 2008, então, e vim para estudar também, né? Eu vim, fiz especialização, mestrado, e depois que eu passei no concurso e agora tenho filhos aqui. Meu sapo está vivo aqui, né? Então vai ficar por um bom tempo, meus sapinhos, né? É. Mas eu acho assim, eu ontem conversando com uma menina da rádio, na realidade as pessoas falam assim, mas você também prestigia os compositores da nova geração. Eu não prestigio, eu acho horrível falar compositores da nova geração, porque a gente não consegue integrar mais no Brasil as coisas. Não são compositores da nova geração que eu vou lá e prestigio, ai, como você é legal. Não! São artistas brasileiros de outras gerações e que, infelizmente, nos momentos que estão vivendo, não estão encontrando espaço para mostrar suas coisas. Estão gravando os discos totalmente independentes. Então, eu conheço gente da qualidade dele, do Pedro Destro, do Arthur, no Brasil inteiro. O Arthur Nogueira, de Belém do Pará, que agora lançou um disco lindo com poemas do Antônio Cícero, sabe? O Hélio Flanders. O Hélio Flanders, o Thiago Petit. Tantos compositores, Alessandra Leão, uma mulher incrível chamada Juliana Perdigão, de Minas Gerais. Milhões, muita gente que eu nem conheço, a Dea Tranquilo. Felipe Cato, que você já fez um... Felipe Cato, né? Exatamente. Mas são compositores que têm uma cultura musical mais bem embasada. A minha geração ainda saiu para o mundo ainda mais loucamente. Essa geração estudou melhor,
Né? Eu tenho alunos, eu dou aula de canto. Eu sinto a diferença de atitude em relação à arte. O problema é que não há um universo que acolha no Brasil essas pessoas hoje. Porque o mercado, ele trata de outras questões. E é uma outra coisa. Cida, você não acha que esse... Não sei se eu posso perguntar, Nilton. Claro. Você não acha que essa mudança agora, rumo à direita e tal, no Brasil, não é um desafio que se coloca para a nossa geração? Acho que é a primeira vez... Porque a gente tinha uma espécie também de semi-idílio, assim, desse mundo protegido em que você escuta tudo, que vai atrás dos discos interessantes e tal. E agora a realidade bateu, assim, né? Acabou. E aí, agora vocês precisam falar, vocês precisam se colocar e tal. Eu acho que sim, eu espero que sim, né? Eu estava falando ontem para a rádio, eu admiro profundamente um teatrólogo de São Paulo, aliás, ele é de Londrina, cidade onde também viveu, chamado Mário Bortolotto. Sim, Mário. Eu acho ele assim... E ele é o radicalismo mais perfeito de um artista de verdade, não romântico, mas um artista posicionado, né? E ele escreveu um texto grande, né, em que ele falava que ele... metaforicamente, ele sempre escolheu o lado errado para viver. Né? O errado aí é uma metáfora, mas também não é uma metáfora, porque também é errado em função do que se considera o certo. Então, da minha geração, poucos artistas se mantiveram desse lado errado. E esses mais jovens hoje, digamos assim, eles estão, porque não há também mais como querer migrar para um tal caminho certo, que não sei o que, não existe. Não existe. Cida, falando em teatro e os lados que a gente escolhe nessa vida, né? Agora, nesse final de semana, tem uma pré-estreia, um ensaio aberto aqui em Porto Alegre, porque a tribo de atuadores Oi Nós aqui, Través, apresenta o seu novo espetáculo de rua. A peça Caliban, A Tempestade de Augusto Boal, vai ser apresentada às 16h no Parque Marinha do Brasil. E depois, a pré-estreia em Porto Alegre vai acontecer no dia 12 de março. A montagem vai circular pelo Brasil ao longo de 2017 na programação do Palco Giratório Sesc. Que beleza. Aliás, tem uma trajetória já de ligação com o Teatro Gaúcho, né? É. E nós aqui tem um trabalho também que é, digamos assim, é do lado errado, né? É de resistência, é puramente, é pura teimosia, digamos assim, né? E pura criação. Olha só, a gente vai a um breve intervalo, voltamos em seguida com mais Cida Moreira e Guto Leite, mas para encerrar esse bloco, Cida, por favor. Eu vou cantar uma canção do Arthur Nogueira, que eu estava falando agora. Que é um rapaz de Belém do Pará, que tem 26, 27 anos, e fez essa música para mim. Diz assim: é o ar que respiro, é o palco em que brilho, é bem mais do que isso, não me basta estar vivo, eu preciso cantar. É o bar, meu retiro, é meu mal primitivo, é ir mais que o destino, não me basta ser livre, eu prefiro cantar. Ser teu fã, ser teu ídolo, ser teu pão, ser teu Chico, ser o que acredito, ser teu, é o sal do que sinto, é um tapa, é um tiro, não é apenas isso, inferno ou paraíso, eu me firo a cantar, é o sol do sentido, é o meu livre-arbítrio, além de além disso, vou rasgar os meus livros, eu prefiro cantar, ser teu fã, ser teu ídolo, ser teu pão, ser teu Chico, ser o que acredito,
ser teu. Achei, não veio pra sair do charco feio. Quero um barco meio mar, um corpo meio lar, um corpo feito pra se amar e ser receio. Mesmo assim doente, de repente cheio desse olhar ausente, meio louco, meio no sufoco, meio Coca-Cola, meio mal da bola, meio inconsequente. Como se no meio da cidade, na velocidade, na saudade, na maldade, dessa claridade, tanta coisa boa se desmancha, feito um picolé no sol. E feito picolé no sol, eu quero estar agora pra esquecer do mal que tá lá fora me esperando pra cobrar a taxa. Tá com a mão toda suja de graxa. Tô ficando meio assim, xarope. Dessa lenga-lenga já amarrei o bode. Pode crer que tudo tem a ver com tudo, tem a ver com o mundo, tem a ver com ser perfeito. Tá na rua, tá na banca de revista, tô na pista e não te desconcerta. Sempre alerta, na notícia esperta, nesse compromisso, numa dose certa. Veio como onda bomba, longa história nua, sem certeza sob a mesa tua. Crua e sem semente mente, e me confunde e funde a minha e a tua nesse instante ante. Vejo um pôr do sol brilhante, como nunca dantes me arriscar e foi tomar a cara. Um primeiro passo, de um segundo passo, de um terceiro passo, eu acho. No caminho dessa descoberta, não tem compromisso com trilhar. Com trilhar o que já foi trilhado, deixo tudo ali do lado e parto cego e sempre em frente, um tanto quanto alucinado. E nada para estar presente, e nada como estar assim ciente, sem estar cansado, sem estar à margem, sem estar doente, sem faltar coragem. Sem querer fazer charminho, sem querer galinho, sem querer carona. Quero um barco meio mar, um porto meio lar, um corpo feito pra se amar, crua e sem semente mente. E me confunde e funde a minha e a tua nesse instante ante. Num primeiro passo, num terceiro passo, num segundo passo, eu acho. Primeiro passo, num segundo passo, num terceiro passo, eu acho. Nossa, Cida Moreira, Nico Nikolaevski na veia, né? E como continua valendo, né? Até tem uma curiosidade, Cida, tu estás aí com a letra, né, da música Feito um Picolé. O Nico me levou essa música em São Paulo em 87, eu já conhecia o Nico, evidentemente, mas eu guardei no meu caderno de música a letra original da música escrita por ele, com a letra dele. Isso, para mim, não tem preço, né? Eu não uso isso, eu trouxe só para cá. Parece que ela conversa com aquela música do Maurício Pereira, não sei se você gravou essa música. Trovou, gravei com o Arthur agora. Ela parece conversar em alguns momentos, assim, não sei se Maurício... Eu gravei agora no disco novo do Arthur. Ah, sabe quando é isso aí? Não sei ainda. Que é um outro grande compositor, chamado Maurício Pereira, de São Paulo. Se dá falar em projetos, né? Tu tá com um projeto de televisão que vai estrear esse ano, agora no Canal Brasil, né? Que projeto é esse? Chamou Um Copo de Veneno. É o veneno que nós já estamos tomando faz tempo. E que a gente vai... A gente é um projeto muito ousado de um grande artista da imagem chamado Murilo Alvesso, que fez os meus clipes. É um guri de 25, 26 anos, né? É um guri, né, da geração da USP, dessa,
dessa coisa que você considerou, né, fruto dessa coisa toda. E ele fez os clipes do Soledade, fez as imagens do Soledade, e ele, de repente, ele criou, inventou uma história. Vamos fazer um programa de TV? Falei, vamos, assim. E ele escreveu um roteiro e a gente gravou, no ano passado, fez um programa piloto, né? Aliás, a gente gravou a primeira parte do programa piloto ainda em final de 2015, na época das manifestações, das bateções de panela em São Paulo e tal. E finalizamos o ano passado no Carnaval. Ele pegou esse programa, editou e vendeu. Saiu com o Embado Barato para vender. E o Canal Brasil comprou a produção e nós fizemos 10 programas, chamado Um Copo de Veneno, que estreia no Canal Brasil agora em abril. Eu fiquei pensando quando tu me contou essa história, assim, um pouco de como funcionava isso pra ti pessoalmente, essa história de voltar a alinhar muito perto música e drama, né, no sentido de teatro e tal. Na verdade, foram coisas separadas, né? A primeira etapa, a gente gravou todas as músicas, né, no estúdio, uma semana de trabalho. E cada música é um personagem, com uma roupa, um cenário, exatamente. Depois é que nós passamos pra parte da dramaturgia do programa, com textos, todos eles muito contundentes, muito políticos e muito poéticos, entende? Então, a gente... são 4 cenas para o programa e uma canção. A canção é referente, cada um delas tem um tema. Então, a canção é sempre referente ao tema. Ela é que dá a síntese do que foi feito antes. Então, foi um trabalho, assim, foram meses de trabalho, 56 personagens, um trabalho de louco. Você tá animada com a estreia? Você tá animada com a estreia, tá? Eu tô animada pra ver, eu nunca vi o programa editado, montado. Mas, Guto, olha só, falando do teu disco, né, as 10 canções sem as quais você não poderá viver nem mais um segundo, como é que foi a produção dele? Porque ele teve um financiamento coletivo, né? Sim, ele teve financiamento coletivo, eu já tinha conversado com o Arthur antes, aí eu sentei com o Arthur, acho que a gente chegou, tinha umas 50 canções, talvez, ele ouviu as 50 canções, escolhemos umas 20, 25, e aí começamos a afunilar, até chegar às 11. Aí que eu bolei o título, 11 canções, né? É, que são 10, são 11 músicas, mas são 10 canções sem as quais, no sentido de que o ouvinte pode escolher uma com a qual ele poderá viver sem pro resto da vida, assim. E aí a gente foi, primeiro eu fui para um sítio, para um lugar mais reservado, assim, a casa de um amigo, na verdade, que era no interior de São Paulo, com os músicos, e em seguida nós ensaiamos com o Arthur 2 dias em estúdio, com ele dando dica de ritmo, trocando, às vezes, arranjo de canção e tal. E aí, depois que o financiamento deu certo, em julho do ano passado, os músicos vieram aqui para Porto Alegre e nós gravamos durante uma semana lá no estúdio do Marcelo Corsetti. Nós gravamos lá, talvez, uns 4, 5 dias. E, em seguida, aí gravaram os convidados especiais. Aí gravou a Cida em São Paulo, a Paula Mirran, da Filarmônica de Passárgada, o Thiago Lourenço no piano, o Giovanni Berti, o Primon, o Matheus Kleber... No acordeon. E tem uma tiragem pequena, né? Tem uma tiragem sob medida, porque ele não pode ser comprado depois. Então, na verdade, foram 310 apoiadores que tem o disco. E só por uma questão de prensagem, também para poder dar o disco, eu fiz 500. E a minha ideia é não fazer mais nesse formato, assim. Porque até... É tudo muito artesanal, né? O encarte artesanal. Eu estou enviando um por um, com dedicatória, dentro de um pacote. Então, a coisa também não é para ser... Ela não tem horizonte comercial mesmo. Mas ele vai estar nas mídias de música. Aí, hoje em dia, é o mais importante. Eu tô achando que, assim, os meus músicos já estão pressionando para eu colocar nas mídias agora, assim. Eu tô segurando um pouco, pelo menos, para terminar a distribuição e tal, mas a minha ideia é deixar que as pessoas ouçam, né? Quem quiser conhecer o teu trabalho, assim, em que endereços, assim, que a gente pode encontrar? No SoundCloud tem, eu tenho uma página no Facebook também, que as canções estão lá, e aí lá também eu posto canções que outras intérpretes gravaram, assim. Antes eu não fazia isso, mas agora está começando a acontecer mais vezes, aí eu estou ficando bem feliz também. Então... E agora, eu acho assim, a próxima, uma etapa que a gente tem agora, nós como artistas, temos que ter, e está se fazendo urgente, é cada um ter o seu canal no YouTube. Isso é muito importante. Esse é um espaço de divulgação hoje, né? Porque você bota tudo, né? Legal, lembrando então que Soledade Solo, hoje e amanhã, 9h20 da noite, no Café Fonfon, rua Vieira de Castro, 22, foi? Amanhã tem uma sessão extra às 11h30 da noite. E ainda tem poucos lugares. Quem quiser reservar...
É isso aí, tem que correr. Muito obrigado, Guto, Cida, pela participação de vocês aqui no Estação Cultura. Obrigado. O programa de hoje fica por aqui com mais Cida Moreira. A gente volta na próxima edição. No centro da sala, diante da mesa, no fundo do prato, comida e tristeza, a gente se olha, se toca e se cala, e se desentende no instante que fala. Medo, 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 medo. Cada um guarda mais o seu segredo, a sua mão fechada, a sua boca aberta, o seu peito deserto, a sua mão parada, lacrada e selada e molhada de medo, vai na cabeceira. É hora do almoço, minha mãe me chama. É hora do almoço, minha irmã mais nova, negra cabeleira, minha avó reclama. É hora do almoço, que eu ainda sou bem moço pra tanta tristeza. Deixemos de coisa e cuidemos da vida, se não chega a morte ou coisa parecida, e nos arrasta, moço, sem ter visto a vida, ou coisa parecida, ou coisa parecida, ou coisa parecida, aparecida, ou coisa parecida, ou coisa parecida, ou coisa parecida, aparecida. Comida e tristeza, a gente se olha, se toca e se cala, e se desentende no instante que fala. Medo, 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 medo. Cada um guarda mais o seu segredo, a sua mão fechada, a sua boca aberta, o seu peito deserto, a sua mão parada, lacrada e selada e molhada de medo, vai na cabeceira. Execução em um hospital municipal de Novo Hamburgo levanta questionamentos a respeito da segurança pública em unidades de saúde. E ainda, assaltos comprometem o início do ano letivo em uma escola estadual de Porto Alegre. Essas e outras informações a partir da 1h30 da tarde no Canal Aberto, aqui na TVE, a TV Pública dos Gaúchos. Canal Aberto. Apoio Banrisul. Precisando de dinheiro extra? Faça um consignado Banrisul. Um programa que nunca perde o fôlego. Esportes de todas as modalidades, olímpicos e paralímpicos. No estádio, você é o vencedor. Violência nas torcidas de futebol. Como combater? Como tornar os estádios locais mais seguros? O Frente a Frente desta sexta-feira, especial, fala sobre os desafios da promotoria do torcedor com o promotor Márcio Bressani. O clube tem responsabilidade sobre as suas organizadas também, no sentido de que, se elas estão punidas, elas não podem estar lá. Frente a Frente, nesta sexta, 19h. Olá, boa tarde para você. O Repórter Brasil vai mostrar as campeãs do Carnaval de volta à Avenida. Você vai ver como as escolas de São Paulo se preparam para o desfile que a TV Brasil transmite logo mais à noite. No Rio, as campeãs desfilam amanhã também com transmissão da TV Brasil e a preocupação com a segurança foi reforçada. A Polícia Federal cumpre mais uma fase da operação que investiga desvios na Universidade Federal do Paraná. Com o início do prazo para a entrega da declaração do imposto de renda, surge também a chance de antecipar a restituição. Será que vale a pena? O vice-presidente dos Estados Unidos é alvo de hackers que invadiram uma conta de e-mail usada por ele para tratar de assuntos oficiais. E a denúncia de um jornal francês sobre o pagamento de propina na escolha do Rio como sede da Olimpíada. Do Rio de Janeiro e com emissoras públicas de todo o país, começa agora o Repórter Brasil. We'll be right back.
A noite de hoje é de festa aqui na TV Brasil. Você vai acompanhar ao vivo, a partir das 9h30 da noite, o desfile das campeãs do Carnaval de São Paulo. A gente vai ao vivo para o sambódromo do IMB. A Aline Scarso está lá e acompanha os últimos preparativos para logo mais. Aline, boa tarde. Tem muita gente trabalhando por aí ainda? Boa tarde, Luciana. Boa tarde a todos. Olha, tem gente trabalhando e vai ser assim durante toda a tarde para deixar tudo pronto para a festa, para a grande festa do desfile das campeãs aqui em São Paulo. 7 escolas vão entrar na avenida aqui no Sambódromo, mas quem vai falar com propriedade o que que a gente pode esperar do carnaval de hoje é o presidente da Liga das Escolas de Samba de São Paulo, Paulo Sérgio Ferreira. Paulo, quem assistir ou vier aqui no Sambódromo, o que vai encontrar? Vai encontrar um grande espetáculo aí, as escolas já souberam todos os seus carros, os carros já vão vir completos aí, hoje é um desfile mais descontraído, eles não têm aquele compromisso de julgamento, mas a gente vai ter muita alegria dentro desse sambódromo hoje, principalmente as que subiram, que tiveram acesso, e as que ganharam, que vão comemorar bastante. O Anderson Flauzino, nosso cinegrafista, mostrou aí o carro da Independente, que foi uma das escolas do grupo de acesso que subiu. O que você poderia falar especificamente do desfile daquelas que estavam lutando para chegar no Carnaval de Elite? Como é que foi esse ano? Foi um carnaval disputado, tanto na parte de cima como na parte de baixo, né? Eu acho que quem conseguiu se sobressair na pista aí, você pode ver que na apuração, a nota só foi decidida na última nota aí que teve o acesso da Independente Tricolor aí. Até a penúltima nota estava dando outra escola, a Colorado do Brás. Então, em cima também foi decidido aí na última nota que se definiu o campeonato. Então, para nós é um carnaval satisfatório, uma disputa muito acirrada aí. E quem ganhou com tudo isso foi o público que viu grandes desfiles aqui na festa. Com certeza, e hoje vai poder ver um pouquinho mais, além da Independente Tricolor, a X9 Paulistana, que também subiu para o grupo de elite, vai desfilar aqui hoje, e outras 5 escolas do grupo especial. Vamos ver na reportagem quem é que vai ocupar a avenida. Quem abre o desfile é a Independente Tricolor, que ficou em segundo lugar no grupo de acesso. A escola falou sobre as mentiras que são contadas no dia a dia. Destaque para o boneco Pinóquio, que veio na comissão de frente. A X9 Paulistana vai trazer para a avenida o enredo campeão do grupo de acesso. A escola contou a história do artista plástico italiano Inus Corradin, de 87 anos, que vive no Brasil. O artista participou do desfile e disse que ficou emocionado com a homenagem. A Rosas de Ouro volta à avenida para apresentar um enredo sobre grandes banquetes, desde os deuses gregos e romanos até os chefes de cozinha dos dias de hoje. A presidente da escola, Angelina Basílio, se casou com o noivo Sérgio Ferreira pouco antes do desfile e foi para a avenida vestida de noiva. A quarta escola a entrar na avenida hoje à noite é a Império de Casa Verde, que fez do desfile um pedido por paz no mundo. Um dos destaques foi o carro alegórico que representou a Mãe Natureza. Terceira colocada no grupo especial, a Vai Vai reapresenta hoje o desfile em homenagem à mãe menininha do Gantoá, matriarca do candomblé no Brasil. Fantasias da escola fizeram referência aos orixás e o último carro mostrou a casa de candomblé de mãe menininha. A vice-campeã do grupo especial, Dragões da Real, será a penúltima a desfilar. A escola homenageou Luiz Gonzaga com um enredo que falou sobre a música Asa Branca, uma das mais conhecidas do compositor pernambucano. Os carros e fantasias apresentaram elementos do sertão nordestino. Fechando a noite de hoje, acadêmicos do Tatuapé reapresenta o desfile campeão do Carnaval Paulistano. A escola conquistou o primeiro título do grupo especial com uma homenagem à África a partir do Ubuntu, uma filosofia africana que tem como base a compaixão e a humanidade. E as fantasias ajudaram a contar um pouco da história das religiões de matrizes africanas. Fechando o desfile, uma homenagem ao Zimbábue e a ligação do povo brasileiro com o povo da África.
No Rio, o desfile das campeãs é amanhã e a TV Brasil transmite ao vivo. Depois dos acidentes no sambódromo durante a semana, a garantia da segurança é prioridade. Vamos a Marquês de Sapucaí, porque o repórter Tiago Pimenta tem outras informações para a gente. Boa tarde, Tiago. Boa tarde, Luciana. Realmente a segurança é a prioridade. Todas as escolas vão passar por vistorias, já estão passando, na verdade, passaram por vistorias do CREA para garantir que o desfile vai ser um evento de celebração. As escolas campeãs, as 6 escolas que obtiveram as melhores colocações no ranking do carnaval, do grupo de elite do carnaval carioca, vão passar por aqui pela passarela do samba. O desfile começa, a transmissão da TV Brasil começa às 9h30. E a primeira escola a desfilar é às 10 horas. É a Beija-Flor com o enredo Iracema. Vai contar uma história de amor, uma poesia. Depois segue a Grande Rio, uma homenagem a Ivete Sangalo, a Mangueira, só com a ajuda do Santo, o Salgueiro, com a Divina Comédia do Carnaval, a Mocidade, com uma viagem para lá de Marrakech, fazendo uma homenagem ao Marrocos, e a Portela, celebrando os rios que passaram pelas nossas vidas, entre eles o próprio Rio da Portela, campeã do Carnaval Carioca. Além dessa preparação aqui, o Sambódromo também recebe mais uma demão de pintura aqui na área de concentração, tudo nos preparativos para o grande desfile das campeãs. E também a preparação acontece no barracão das escolas. O repórter Marcelo Castilho esteve no barracão da Grande Rio. Você confere agora essa preparação na reportagem. Na cidade do samba, o carnaval ainda não acabou para as 6 melhores escolas do grupo especial. O trabalho continua para Portela, Mocidade, Salgueiro, Mangueira, Grande Rio e Beija-Flor. É preciso deixar tudo pronto para o desfile das campeãs amanhã à noite. Sob os olhares e lentes dos turistas estrangeiros, os operários fazem os últimos acertos. Como estão livres da pressão de ter que passar diante dos jurados, o desfile agora promete ser mais leve e descontraído. Aqui na Grande Rio, as atenções estão voltadas para este carro, que na verdade é o tripé do canibal. Isso porque a mão do esqueleto, que se movimentava, acabou quebrando quando os operários trouxeram a alegoria de volta ao barracão. Quinta colocada, a Grande Rio utiliza agora metade dos 420 funcionários do período pré-carnaval. A gente se planejou para fazer que os carros voltassem da melhor maneira possível. A gente só fez alguns reparos, mesmo coisa natural, de placa de acetato que amassou, de adereço que caiu. A gente vai voltar com os carros da mesma maneira que nós fomos para o desfile oficial. Ontem, o Ministério Público convocou uma reunião para tratar da segurança após os acidentes com a Paraíso do Tuiuti e a Unidos da Tijuca. Ficou definido que o Corpo de Bombeiros vai vistoriar novamente os carros alegóricos das 6 escolas que desfilam amanhã. As alegorias também serão examinadas por integrantes do Conselho Regional de Engenharia. Foi uma reunião muito importante do ponto de vista de esclarecer fatos e de prevenir qualquer situação para eventualmente no sábado ou nos carnavais seguintes, nós começarmos a analisar com uma busca muito mais detalhada daquilo que possa comprometer a segurança do desfile. E a gente reforça o convite para você acompanhar as campeãs do Carnaval ao vivo e com exclusividade aqui na TV Brasil. Hoje, às 9h30 da noite, tem o desfile de São Paulo e amanhã, no mesmo horário, é a vez das campeãs do Rio de Janeiro. O contribuinte já pode enviar a declaração deste ano do Imposto de Renda e já tem gente pensando em antecipar a restituição. Mas antes, é importante negociar com o banco. O contribuinte tem o direito à restituição quando o valor de imposto devido é menor do que o que já foi pago ou retido na fonte. A devolução é paga pela Receita em lotes a partir do mês de junho e é depositada diretamente na conta corrente. O recebimento desse recurso é praticamente certo. Dificilmente a Receita falha. Sabendo disso, bancos e financeiras oferecem empréstimos tendo como garantia o valor da restituição. E muita gente recorre ao serviço para quitar aquelas dívidas que pesam no orçamento no início do ano. Juntou IPVA com material escolar, ficou tumultua tudo. Está tudo pesando para o bolso do contribuinte. Antes de contratar o serviço, é preciso fazer a declaração de imposto de renda e saber se realmente existe algo a ser restituído e negociar junto ao banco os menores juros possíveis. Mas esse consultor financeiro faz um alerta. A necessidade de pegar um empréstimo pode ser um sintoma de que algo está muito errado com as finanças. O normal são as pessoas terem um orçamento equilibrado, de modo que ela consiga cumprir suas obrigações mensais, as suas obrigações diárias
e também as obrigações futuras, uma vez que nós temos despesas recorrentes que não aparecem todo mês, como, por exemplo, IPTU, IPVA, festa de Natal, a viagem de férias no final do ano. A Polícia Federal deflagrou hoje a segunda fase da operação que investiga um desvio de R$7.300.000 na Universidade Federal do Paraná. No último dia 15, 29 pessoas foram presas por envolvimento no esquema. Duas eram funcionárias da universidade. Hoje estão sendo cumpridos 19 mandados judiciais, 6 de busca e apreensão, 5 de prisão temporária e 8 de condução coercitiva. Além de Curitiba, a segunda fase da operação acontece em Campo Grande, em Mato Grosso do Sul, em Sorocaba, no interior de São Paulo, em Erechim, no interior gaúcho. O dinheiro era desviado de bolsas de estudo e pesquisa para contas de pessoas que não tinham nenhum vínculo com a universidade. Daqui a pouco, o senador Aloysio Nunes é nomeado novo ministro das Relações Exteriores. E mais um problema para o governo Trump. O vice-presidente teve o e-mail invadido por hackers. Ciência, meio ambiente, tecnologia, pesquisadores de destaque internacional, projetos espaciais, descobertas na medicina. Grandes cidades se transformando em metrópoles sustentáveis. Numa linguagem que todo mundo entende. Um programa que está sempre pesquisando, inovando, futurando. Novo dia e horário, quarta, 10 da noite. O Brasil gera quase 200 mil toneladas de lixo por dia. O destino de todo esse